Hoje começa a websérie Shop in the City e você vai descobrir conosco tudo o que precisa estar na sua wishlist da próxima viagem. Vamos lá? Welcome to New York! Acho que vocês são as mais famosas. Isso é indiscutível. Indiscutivelmente. Bom, chegamos em Nova York, apesar do cansaço de horas de voo. Hoje é feriado aqui, é Memorial Day, então a cidade promete estar bem cheia e bem animada, como sempre em Nova York, né? Cada vez mais brasileiras vêm para Nova York em busca de vestido de noiva e enxoval de bebê. Hoje vamos desvendar este mundo de quem viaja para comprar. A Wedding Atelier é uma das dezenas de lojas de noiva que você agenda um horário e recebe atendimento personalizado para encontrar o vestido que combine com o seu estilo.